Acidente fatal na rodovia Anhanguera. Uma mulher foi atropelada nesta manhã, próxima ao Jardim Aeroporto, em Ribeirão Preto. Fabiana Aparecida Caetano, de 43 anos, teria passado mal e pediu para estacionar na faixa zebrada. Um veículo que vinha em seguida invadiu a área e colidiu com o carro, causando o acidente. A perícia da polícia foi acionada para os trabalhos. O veículo Golf aí de cor preta que está aqui no local parou sobre o acostamento aqui, né? E veio um veículo branco, um Citroën Aircross, e chocou-se contra a traseira do mesmo, vindo aí a vítima a falecer aí no local. Já foi feito aí o trabalho da perícia técnica, né? E o BO da Polícia Civil, o BO da Polícia Militar Rodoviária, para futuramente aí investigar aí o sinistro de trânsito aí.